É isso aí, amigão, seja bem-vindo. Você está na SP Centro Técnico Mecânico, empresa que é referência aqui em São Paulo, em retífica de motores. Por isso, você que tem um carro nacional, um importado, pode ser mais antigo, mais novo, 4, 6, 8 cilindros, o motor está perdendo fumaça, está saindo fumaça pelo escapamento, perdendo água, né? Queimou junta do cabeçote, enfim, travou o motor. Você nunca fez esse tipo de trabalho, não sabe onde fazer, conheça a SP Centro Técnico Mecânico, porque aqui você vai realizar um trabalho de retífica de motor com qualidade, com garantia, gastando muito menos. A negociação na SP é muito boa, você vai poder pagar parceladamente, tranquilamente, que cabe no seu bolso. Só basta você ligar aqui na SP e realizar uma grande retífica com calma. Só basta você ligar. Eu vou passar os telefones, você que está vendo esse vídeo, só basta você ligar. Ligue agora, 011 2364 7388 ou 011 2364 7488. Se caso você preferir, você manda o WhatsApp para nós agora, 011 97098 1106, a sua melhor negociação, retífica de motor, só na SP. Vem para cá.